Portanto, o dono do carro vai ao lado. E o dono do carro cede o volante aqui ao Felipe, que é uma máquina. Ui, ui, ui. Ui. Foda-se. Fecha. Dá? Assim, assim uma festa. Posso? Chega que a temperatura está alta. Espera aí. Está a ver? Para tirar a fotografia. Podem sair em cima do carro. É que tem muita temperatura no carro já. Muito, já tinha sol. Já? Está a repente a coisa que está a sair, está a ouvir.